É um engano. Será que se pode dançar Bergman? E se sim, será o quê? Que corpo será esse? Dinâmica terá. Não podes ser quem não és, pirilampos somos nós. Salta, salta com os pés. Organizar! Ai, vou lá! Ora então, vamos lá começar! E para organizar, esta fila vai ter toda que se levantar! Opa, vamos lá! Metade!